Citroën C3. Esse aqui é um 2010. Barulho na suspensão. Vamos ver aqui, ó. Olha lá a bucha rasgando, ó. Tá vendo ali a bucha de bandeja rasgando. Deixa eu ver aqui. Uau, esse barulho é da mola, tá? Esse barulho é normal. Quando tá sem a borrachinha dela faz. Olha lá a bucha rasgando aqui, ó. Tá? E a traseira também tá rasgando, mas tá ruim de ver daqui. A bieleta, que é essa haste aqui, não tá com folga. Se você notar aqui, ó. Vou botar aqui. Ó. Nessa roda esquerda não tem folga. E aqui na roda direita, eu vou ter que conseguir filmar. Deixa eu ver se eu consigo enquadrar aqui na área que eu quero, que é o pivô. Vamos lá. Deixa eu tentar. Como é que eu vou conseguir filmar isso aqui? Tá difícil. Ó, não sei se vai aparecer no vídeo. Tá vendo? Isso é pivô. Como que eu sei que é pivô? Pivô. Deixa eu ver. Bora filmar lá. Vou tentar fazer tudo com a mão. Olha lá. Corta ali. Olha lá. Tá lá. Ó. Tá vendo o pivô deslocando? Pino tuque, tuque, tuque. Ele vai nesse deslocamento. Ele funciona como um joelho ali dentro uma rótula, tá? Dentro do alojamento. Ele vai fazendo calo, criando folga e fazendo esse movimento até que ele rompe e arranca fora. Quando arranca, a roda faz isso. Ou vai pra cá, estoura essa parte aqui. Geralmente estoura o paralama e para-choque. Ou cai. Se tiver rápido, o acidente é grande. Se tiver devagar, às vezes não tanto. Então tá aí. E bucha de bandeja desse lado aqui também, ou balança. Vamos ver aqui. Além da mola lá em cima. Tá lá a bucha rasgando também, ó. Aí o cara fala assim, mas as buchas desse carro sempre rasgam. É uma peça de desgaste, né? Uma borracha ali feita pra ficar flexionando quando o movimento da suspensão, e ela rasgando aí, ó. E é realmente onde acumula terra, que vai servir como uma faca aí para cortar a bucha. E essa aqui tá assim, tá rasgando, mas não tá rasgando, né? Tá assim, tá abrindo, né? Vai abrindo devagar. Não tá condenado ainda, dá pra deixar. E já foi trocado, ó, a marca de chave ali em cima, tá vendo? Já foi mexido. Mas o mesmo problema do que eu falei no vídeo do Peugeot, tá? Francês. Esse pivô tá muito estourado. Francês, né? As peças genuínas são caras, duram bem. E as peças paralelas são mais em conta, não duram muito. E tem a questão da suspensão. Apesar que a suspensão do C3 é até mais robusta do que os demais mais luxuosos, tá? A suspensão em geral do francês é mais frágil do que o nosso pé durão aqui, o nosso golzinho, né? Mas o cenário tá mudando. Esse carro tá bem novo de lata, viu? Bom, olhando aqui, esses carros costumam sair mais baratos, né? Por isso que eles caem no gosto do pessoal, porque quando eles são lançados são caros. E aí quando os caras vão vender, por essa questão de peça, de mão de obra, o carro deprecia demais. E aí o carro fica barato. Só que pode ser o barato que sai caro, hein? Então cuidado. Pode acontecer. Esse aqui é o segundo C3 que eu pego esse mês aqui. Eu peguei outro preto também, o cara vendeu.
Rapaz, será que não é o mesmo? Não é não, acho que ele trocou no C4 o outro. Aqui é o pivô velho da outra bandeja, ó, estourado. Esse pivô aqui tá bom. A bucha que eu já saquei na prensa, eu vou colocar a bucha nova na prensa aí, ó. Tá? Uma bandeja já instalei lá, já troquei o pivô e já instalei. Tem uma ordem lá, tá? Vai ter que colocar primeiro essa parte da frente, mover a manga, porque o eixo fica bem em cima do parafuso, aí bota o parafuso, encaixa ele, encaixa a porca dele, depois encaixa de trás, parafuso também de lado. Se tirar o pivô é mais fácil de instalar, tá? Ele fica batendo na manga lá, então tira ele, aí coloca, prende aqui, e depois você vai botar o pivô no lugar. Dica, tá? Porque dá canseira pra sair, pra colocar se tiver montado, ele fica batendo e vaza óleo de câmbio, porque a tulipa desencaixa do câmbio, então já fica sabendo. Tá aí prensado, tá? Pivô aqui eu vou soltar pra não me dar canseira, tá duro, tá firme, diferente desse que tá mole. Soltar aqui pra não me dar canseira lá e instalar. Instala como? Bota lá, guia tá entre parafusos aqui, bota a porca dele, depois guia, bota esse aqui e depois encaixa o pivô na manga e vem. Ah, não, minto, bota os parafusos aqui antes, tá? Você não encaixa também. Encaixa ele aqui, depois encaixa ele na manga e bota o parafuso dele. Nessa ordem, se fizer diferente, vai dar canseira. Tá aqui, pivô novo, bucha nova, preso aí. Botar primeiro esse, depois lá e por último aqui. E por último encaixar no pivô na manga, o montante aí, senão é roça. Vaza óleo, como eu falei, ó. Que desencaixa e depois tem que completar.